O Richard de joelhos não olha. Matheus Felipe bateu. João Ricardo! Defesaça do João Ricardo no canto esquerdo. Até que bateu legal. O Matheus Felipe de chapa tentou colocar no canto. Faltou talvez tirar um pouco mais, mas o jogo defendido na frente da torcida do Ceará. Partiu Iago Pikachu. Perna direita na bola. Já autorizado pelo Anderson Daronco. Partiu Pikachu. Bateu e... Richard voou no canto para manter o zero no placar, tudo igual. Uma cobrança para cada lado, sem gols até agora, Gabi. Foi muito bem o Richard. Quer ver o goleiro do Ceará. Guilherme Castilho com a segunda batida do Bozão. Partiu Castilho, bateu. Júlio!